Eu sou o professor Heitor Oliveira e vou acompanhar vocês na aula de hoje sobre perímetros de figuras planas. Mas antes, vamos corrigir um exercício deixado na aula anterior sobre perímetros em malhas quadriculadas. Vamos dar uma olhada? A gente tinha comentado também que, para calcular este perímetro, precisávamos contar quantos lados compõem o contorno completo desta figura. Então vamos contar. Na figura A, nós temos um

1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 também. Dessa forma, a gente calculou os três perímetros das figuras A, B e C. Agora, vamos começar a nossa aula sobre perímetros de figuras planas, ou seja, saímos da malha quadriculada e vamos entender de uma forma mais abrangente o que é perímetro de uma figura. Vamos lá? Oh professor, tudo bem? Como vai, Etesildo? Você já tá por aí? O que, que você manda? Eu queria muito relembrar uma imagem que apareceu na aula anterior. Uma imagem? Qual é a imagem que apareceu na aula anterior? Essa aqui, olha! Ah, eu me lembro. É a imagem que mostrava um terreno. Cujas medidas já estavam dadas, as medidas de cada um dos lados já tinham sido dadas para a gente. Mas qual é a sua dúvida? Eu queria saber como calcular o perímetro desta região. Afinal, esta região não está quadriculada. Você tem razão. Existe uma forma de calcular o perímetro da, da região sem precisar quadricular. Mas antes, pessoal. Vamos trazer essa região e vamos associar o conhecimento de quadricular a figura para a gente entender melhor o que é perímetro. Vamos lá. Vamos observar esse gramado que representa o terreno da figura que o Etezildo trouxe. Esse terreno tem 30 metros por 12 metros, conforme indicado naquela figura. Quadriculando esta imagem, nós temos diversos quadradinhos que compõem esta figura, ou seja, 30 quadradinhos na parte superior, na linha horizontal, e 12 quadradinhos em cada uma das colunas. Dessa forma, nós temos esses quadradinhos pintados de vermelho que representam o contorno da figura. Sendo assim, para calcularmos o perímetro desta imagem, basta contarmos quantos lados. Aparecem no contorno completo da figura. Assim, o perímetro é 30 mais 12 mais 30 mais 12, isto é, 84 metros. Então, pessoal, neste exemplo, nós ainda utilizamos a ferramenta de quadricular a figura, mas isso nos mostrou que no comprimento de 30 metros conseguimos colocar 30 quadradinhos, ou seja, contar 30 lados desses quadrados. Além disso, o comprimento vertical, mais conhecido como altura ou largura, de 12 metros é composta por 12 quadradinhos, que representam 12 lados a serem contados no cálculo do perímetro. Sendo assim, a gente pode ampliar a definição de perímetro da seguinte forma: vamos observar. O perímetro, como havíamos dito na aula anterior, é a linha de contorno de uma figura geométrica e a linha que delimita uma área ou uma região. Além disso, podemos definir que perímetro é a soma de todos os lados que limitam uma figura. Dessa forma, pessoal, a gente conclui que perímetro é tão somente a soma de todos os lados da figura que você está trabalhando. Dessa forma, não precisamos mais quadricular a figura o tempo todo. Basta somarmos todas as medidas. Vamos observar a seguinte atividade? Vamos lá! Atividade 1. Maria fez uma toalha em forma de retângulo com as medidas abaixo. Ela quer colocar franja ao redor da toalha. Quantos metros de franja ela irá gastar? Reparem que a toalha ela tem 2 metros de comprimento e 1 um metro de altura. Desta forma, nós dizemos que o perímetro da figura é 2 mais 1, um, mais 2 mais 1, um. ou seja, 6 metros. Assim, fica fácil identificarmos que ela precisa de 6 metros de franja para contornar por completo a toalha. Tudo bem? Agora vamos para a próxima atividade. Atividade 2: Determine o perímetro de cada uma das figuras a seguir. A primeira figura é um retângulo que possui os lados 2 metros e 6 metros indicados. Como nós sabemos, o perímetro é o contorno completo da figura, ou seja, a soma de todos os lados. Essa figura ela é composta por quatro lados. Apesar de apenas dois lados estarem sendo indicados na figura, nós sabemos que existem 6 metros do outro lado e 2 metros abaixo do retângulo. Dessa forma, o perímetro é 2 mais 6 mais 2 mais 6. Que são os dois lados que não têm indicação, mas nós sabemos a medida. Dessa forma, o perímetro do retângulo é 16 metros. Agora, vamos ao quadrado. O quadrado ele é uma figura formada por quatro lados iguais. Embora só haja a indicação da medida de um dos lados, nós sabemos, como esses lados são iguais, que cada um deles vale 4 metros. Dessa forma, o perímetro é 4 mais 4. Mais 4 mais 4, ou seja, 16 metros. O hexágono regular, essa figura vermelha embaixo, ela é uma figura composta por 6 lados também de mesma medida. Embora apenas um desses lados esteja com a medida de 2 metros, nós sabemos que os seis lados possuem esta medida 2 metros. Assim, o perímetro é 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2. 6 vezes, ou seja, 12 metros. E o triângulo ao lado é composto pelas seguintes medidas: 3 metros, 4 metros e 5 metros. Assim, fica bem fácil identificarmos o perímetro desta figura. Basta somarmos os três lados, ou seja, 3 mais 4 mais 5 igual a 12 metros. Tudo bem, pessoal? Essa atividade mostra como é simples calcular o perímetro das figuras sabendo a medida de cada um dos seus lados. E aí, Etesildo, ficou fácil identificar agora? Professor, surgiu uma dúvida. O que, que houve, Etesildo? O que, que aconteceu? Dá só uma olhadinha nessa figura. Ah, essa figura é muito interessante, Etesildo. Onde você achou? Eu estava tentando fazer uns exercícios quando me deparei com essa situação. O que eu faço? Etesildo, essa figura é muito interessante porque mostra um detalhe no cálculo do perímetro das figuras. A gente tem que lembrar que perímetro é o cálculo da fronteira de uma figura, ou seja, a soma de todos os lados que compõem essa fronteira. Repara que essa figura possui uma espécie de um buraco na parte interior. Isso significa que existe uma fronteira externa e uma fronteira interna. Nesses dois casos, a gente tem uma fronteira. Portanto, o perímetro é o cálculo da fronteira externa somado à fronteira interna. Então, vamos dar uma olhada para saber qual o perímetro total desta figura. Vamos lá? Vamos observar as medidas dessa região trazida pelo Etesíudo. Como exemplo, podemos dizer que o comprimento vale 10 centímetros e a altura 4 centímetros. Assim ocorre nos outros dois lados. Na parte interna, nós temos as medidas 5 centímetros e 2 centímetros. Mais uma vez, é um retângulo repetindo as dimensões. Dessa forma, o perímetro é calculado pela soma da fronteira externa com a fronteira interna. Assim, nós temos 10 mais 4 mais 10 mais 4, representando a fronteira externa, somado com 5 mais 2. Mais 5, mais 2, que representa a fronteira interna. Desta forma, o perímetro total desta figura é 42 centímetros. E aí, Etesildo, ficou mais simples agora identificar como calcular o perímetro de uma figura mesmo tendo um buraco nesta figura? Que legal, professor! Eu adorei, sabe por quê? Por quê? Porque isso é muito fácil! Que bom que achou fácil, Etesildo! Agora eu deixo para vocês a próxima atividade. Vamos dar uma olhada? Agora é com você! Um gramado retangular como este possui dimensões 12 metros por 14 metros. Para cercar este terreno, Joaquim comprou um rolo de arame farpado com 50 metros de comprimento. Letra A: Este rolo será suficiente para cercar o terreno? Letra B: Quantos metros serão necessários para que ele cerque o terreno com três voltas de arame farpado? Pessoal, este exercício traz duas situações. A letra A pede o cálculo do perímetro desta figura, deste gramado. E na letra B, pede o cálculo do comprimento total do arame para dar três voltas, ou seja, para a gente verificar três perímetros dessa figura. Fica a dica! Na aula de hoje, a gente aprendeu a calcular o perímetro de figuras planas sem precisar da malha quadriculada. Eu tenho certeza que esta atividade vai ser muito fácil para vocês e ela será corrigida na nossa próxima aula, no nosso próximo encontro. Eu vejo vocês lá!